tá quase pronto já. Trocamos umas peças. Tem que ir a moto indo pra mexer também. Trocar o amortecedor aqui. A relação, o pneu. Essa aqui já tá quase pronta já. Falta mexer ali no... Qual é o nome, meu Deus? Esqueci. Regular a válvula. Regular a válvula. Falta fazer uma retífica Lateral. na lateral aqui, ó. É do lado de lá, no caso. E já tá pronto. Isso aqui sai hoje. Já volta pra casa hoje. Vai ficar aqui lá e tem mais uma chegando ainda pra não mexer. Desmontou aqui, né, a tampa pra mexer na válvula. Mas adivinha só, tá com folga no martelinho. Tá jogando mais que o Pelé. Aí tem que mandar mensagem pro rapaz pra ver o que ele quer que faz, né? E é isso. Terminando de esgotar o óleo aqui. O óleo velho. Pra colocar o óleo novo, né, Matheus? Isso aí. Aquele óleo Mobil.